É, eu ando para trás. Legal. E assim eu chamo a mim. O que você tá fazendo? Para, tá todo mundo olhando. Então me dá o seu número e eu paro. É simples. Eu não vou dar. Fá! De fato, eu sou capaz! Tudo tinha começado muito bem. Estávamos apaixonados. Até logo, bebê. Não, não. Loucamente apaixonados. A cada dia que passava, nossa família ficava mais amorosa. E você ficou feliz quando eu nasci? É claro que eu fiquei feliz, minha filha. Eu fiquei pulando de alegria. Mas você não ficou feliz quando eu nasci, porque o papai não estava em casa, lembra? As pessoas sempre desejam que as crianças tenham uma vida feliz com o pai e a mãe. E eu nunca valorizei isso. Mas agora eu valorizo. Você me odeia. Eu já sei. Mas... Sarp morreu. Meu esposo está morto. E onde o papai está agora? Está aqui. Junto com a gente. Mas ele tá escondido. Ele tá escondido? Sim, ele tá escondido. Papai? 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 Jamais eu vou te perdoar, mãe! Você matou o meu esposo! Woman.